E daí não teve jeito. O Filipão falou, falou, falou e no final teve que se render ao Flamengo. Fala, meus camaradas e minhas camaradas, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal de notícias do Flamengo, canal Flazoeiro. Eu estou chegando com tudo na manhã desta quinta-feira e eu chego, é claro, como sempre, com um caminhão carregado de notícias e carregado de informações do nosso Flamengo para você. É isso mesmo, Filipão se rendeu ao Mengão. Eu vou falar sobre isso, vou falar também sobre 8 milhões nos cofres do Flamengo, sobre Gabigol debochando dos atleticanos e sobre Tite, que abriu as portas da seleção brasileira para o Pedro. Então assiste o vídeo completo, não pula sequer uma parte, para ficar por dentro de tudo que está rolando e acontecendo no clube mais querido e mais amado do Brasil e do mundo, o Clube de Regatas do Flamengo. Nosso amor, nossa paixão, que está na semifinal da Libertadores, na semi da Copa do Brasil e tá chegando no Brasileirão, ó. Se você não é inscrito no canal, botão vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se. Meu camarada, minhas camaradas, é importante demais que você se inscreva no canal. Então se inscreve no canal, acione o sino da notificação e deixa aí o seu like, porque o seu like vai ajudar muito no nosso trabalho, muito no nosso crescimento. Bom, deixa eu começar o vídeo aqui logo, porque com certeza vão perguntar aqui nos comentários sobre a confusão que rolou lá ontem na Arena da Baixada. Gente, o que aconteceu foi o seguinte: eu fui fazer o meu pós-jogo. Teve dois caras de uma rádio local aqui, não vou falar o nome deles, também não vou falar o nome da rádio, que foram tentar lá arrumar uma confusão comigo. Tá no meu pós-jogo de ontem, quem não assistiu é só assistir logo no começo do vídeo. Foram tentar arrumar uma confusão comigo, os caras acharam que eu tava desrespeitando o Atlético da maneira que eu tava fazendo o meu pós-jogo. Eu faço o pós-jogo daquele jeito em todos os lugares que eu vou e eu não sou desrespeitoso com o time local em momento nenhum. Eu fui desrespeitoso com o Atlético Paranaense. Em momento nenhum, eu menosprezei o Atlético Paranaense. Eu não fiz nada, eu tava só fazendo o meu trabalho e eles não gostaram. Inclusive, o cara chegou a falar que iria quebrar o meu celular. Não, vou quebrar esse celular. As coisas não funcionam assim, as coisas não são assim. Mas tá tudo bem comigo. Meu celular não foi quebrado, eles não fizeram nada comigo, tá tudo certo. Saí do estádio ontem na mais perfeita paz e na mais perfeita segurança, só para dar uma satisfação para vocês. E, cara, deixa pra lá, eu não vou ficar indo atrás desse negócio, até porque o cara tá de cabeça quente, o time dele foi eliminado e, enfim, não vou ficar alimentando esse tipo de coisa, esse tipo de confusão, até porque não vale a pena. Bom, falando do jogo de ontem, o Filipão, quando acabou o jogo, ele teve que se render ao Flamengo. Uma repórter perguntou a ele: ô Filipão, pô Filipão, você falou que aqui você ia contar com o apoio do torcedor, que aqui o negócio ia ser diferente. E você jogou da mesma maneira que você jogou no Maracanã. O que que houve, Filipão? Por que que você teve a mesma postura de que você teve no Maracanã? E daí o Filipão falou assim: ó, porque o Flamengo não é um time comum. O Flamengo é o Flamengo. Ou seja, o Filipão, ele se rendeu ao Flamengo. Ele falou: olha, não tem como eu sair para jogar com esse time do Flamengo. Não dá para eu propor o jogo com esse time do Flamengo, porque se eu saísse, eu ia tomar a sacolada aqui dentro, igual eu tomei domingo no Maracanã. Se eu saísse pro jogo, eu ia tomar um vareio aqui dentro, igual eu tomei no Maracanã. O Filipão, que havia feito apenas uma jogada ensaiada para atacar o Flamengo, uma jogada que todo mundo que pegasse a bola tocava no Fernandinho, o Fernandinho girava para os alas aparecia o Terans para dar opção e o Pablo puxava para o outro lado para tentar puxar o marcador. Tentou fazer isso aí o jogo inteiro, não deu certo. Por quê? Porque o Atlético Paranaense, ó, tava descendo sarrafo no Flamengo. Essa é a realidade. Jogadores do Atlético estavam batendo nos jogadores do Flamengo. Essa é a realidade. Jogando lá atrás o tempo inteiro. Jogou atrás o tempo todo. E daí, como tem um ditado muito certo: a bola pune ou a bola castiga. Ele foi castigado com um golaço de bicicleta e o Mengão classificado agora para as oitavas de final da para isso oitavas, para a semifinal da Copa do Brasil. Daí é uma parada interessante, é que o Flamengo coloca em seus cofres 8 milhões de reais.
e o Flamengo já bate uma meta financeira de premiação. Lá no cronograma esportivo do Flamengo, estava que o Flamengo chegaria na semifinal da Copa do Brasil. O Flamengo estava contando com esses 8 milhões da semifinal da Copa do Brasil. Daí, o Flamengo pode enfrentar ou América Mineiro ou São Paulo. E eu queria saber de você, torcedor rubro-negro que assiste o nosso canal. Você queria enfrentar o América Mineiro ou você queria enfrentar o São Paulo na próxima fase? Coloca nos comentários aqui, ó, qual é o adversário que você quer enfrentar na próxima fase da Copa do Brasil? América Mineiro ou São Paulo? Comente, e comente bastante, porque eu quero saber qual é a sua opinião. Gabigol, que pelo amor de Deus, Gabigol é impossível! A situação foi a seguinte. Ontem os jogadores do Flamengo estavam ali comemorando junto com a torcida, né? Empurrando a torcida e tal, depois do jogo. Alguém jogou um copo de cerveja dentro do campo. Gabigol pegou e bebeu, cara. Gabigol é muito louco. E depois ainda postou a foto. Obrigado pela cerveja arremessada. Demais o Gabigol debochando aqui dos atleticanos, fazendo um salseiro na mente dos caras. Esse é o Gabigol. E ó, antes de eu passar para a próxima notícia, deixa eu lembrar você que hoje tem podcast Fala Camaradas com a presença do Fernando Gil. Isso mesmo, hoje, 8 horas da noite, Fernando Gil vai estar no nosso podcast Fala Camaradas na Flazoeiro TV. Amanhã, 7 horas da noite, Marcos Braz. Isso mesmo, amanhã tem podcast com Marcos Braz no canal Flazoeiro TV, o podcast Fala Camaradas. Então já fica ligado lá no Flazoeiro TV, o canal de lives, transmissões e agora também o podcast do Flazoeiro tá lá. Falando ainda sobre Copa do Brasil, o Flamengo não voltou para o Rio ontem à noite. O Flamengo permaneceu aqui em Curitiba. Daqui a pouco também eu, Wesley Ramon, que está aqui, o Mauro Santana, a equipe aqui da Flazoeiro TV, também vai estar voltando para o Rio de Janeiro. A gente não voltou, a gente ainda está aqui em Curitiba. O Flamengo acordou agora cedo, vai treinar agora de manhã na Vila Capanema, que é o estádio do Paraná Clube. O Flamengo treina ali e no começo da tarde o Flamengo volta para o Rio, aí todo mundo vai para casa, volta para o Ninho amanhã para treinar amanhã e treinar sábado e jogar no domingo contra o Palmeiras. Dorival tem uma dúvida nesse jogo contra o Palmeiras. Ele não sabe se ele vai entrar com aquele time que disputa o Campeonato Brasileiro ou se ele vai entrar com esse time principal. Por quê? Porque na quarta-feira que vem já tem uma decisão também de Copa do Brasil. Então, assim, Dorival fica meio que naquele meio termo. Ele não sabe se ele vai com esse time completo ou se ele joga meio desfalcado ali e tal, para poder jogar na quarta que vem a Copa do Brasil. Vamos esperar para ver o que o Dorival Júnior vai fazer. Bom, mudando de assunto, deixa eu falar com vocês sobre o Tite, que abriu as portas aí da seleção brasileira para o Pedro. Ele deu uma entrevista para a Rádio Globo e ele falou assim, ó, não vou fugir da pergunta. O Pedro tem característica muito especial para enfrentar times com linha baixa. Tem que ter opção de jogador como essa, com essa característica na seleção. Ou seja, ele falou, olha, o Pedro é um jogador especial. O Pedro é um jogador diferenciado. E a gente precisa ter um jogador como esse na seleção. Ao que tudo indica que o Tite vai atender aí o que geral está pedindo, que é o Pedro na seleção brasileira. Eu vou falar para vocês uma parada. Eu acho bom o Pedro ir para a seleção. Eu acho muito legal o Pedro ir para a seleção, sonho dele, eu acho que está jogando bem no Flamengo, a gente tem alguém para colocar no lugar dele, caso ele vá para a seleção, então ó, que dê tudo certo para ele, que ele vá para a seleção e consiga desempenhar muito bem lá com a amarelinha. Bom, falando nisso, amanhã, 7 horas da noite, anota na sua agenda, amanhã, 7 horas da noite, Marcos Braz estará em nosso podcast Fala Camaradas, no canal Flazoeiro TV. Presta atenção, marca na sua agenda. Amanhã, sexta-feira, 7 da noite, Marcos Braz. Nós vamos perguntar tudo para ele e você vai poder enviar suas perguntas também, tá? Então amanhã, 7 da noite, Flazoeiro TV, você vai poder enviar as perguntas para o Marcos Braz e nós estaremos 7 da noite no podcast Fala Camaradas. Bom, vamos mudar o assunto aqui para a gente poder acelerar o vídeo, é que o Fernandinho também falou, né, após o jogo de ontem e pediu desculpa à torcida do Atlético Paranaense,
falou que não deu para o Atlético classificar e lamentou aí a derrota para o Flamengo. Falando de hoje, hoje também tem podcast na Flazueira TV. O Fernando Gil, comentarista que não passa pano, o dono da Live Raiz, o YouTube mais raiz do Flamengo, também vai estar hoje no nosso podcast. Hoje é 8 da noite. Então, ó, hoje, 8 da noite, podcast Fala Camaradas. Amanhã, 7 da noite. Amanhã também o Flamengo vai saber se vai enfrentar o próximo adversário. Primeiro jogo em casa ou o primeiro jogo fora. Amanhã vai ser sabido. Vai ter o sorteio na CBF. A gente está até tentando descobrir aqui o horário para poder passar para vocês o horário certinho do sorteio da Copa do Brasil. Então é só ficar ligado aí em nossas redes sociais que a gente vai trazer para vocês todas essas informações, tá certo? Galera, eu vou ficando por aqui. Quem não for inscrito no canal, botãozão vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se. Se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like, porque o teu like ajuda demais o nosso trabalho, ajuda demais o nosso crescimento. E como eu sempre digo, galera, é muito importante para nós. Então, se você não é inscrito no canal, botãozão vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se. Se inscreve, acione o sino, deixa o like. Nós vamos ficando por aqui. Muito obrigado por tudo. Mengão classificado aí, vivo nas três competições e vambora. Um passo de cada vez, a gente vai chegar lá. Valeu, rapaziada. Hoje, ó, 8 da noite, espero vocês na Flazueiro TV, Fernando Gil. E amanhã, 7 da noite, Marcos Braz. Valeu, rapaziada. Tamo junto e é nóis.